versos pequenos no chão, mapas na palma da mão, névoa que logo baixou, onde jornada começou. Árvores verdes no céu, tudo parece um troféu. O guindaste vai subir, nada pode nos impedir. Torres para observar, mundo pronto pra mudar. A bandeira vai girar, o vento vem nos avisar. Colheita na floresta real, um mundo fenomenal. Verde que não tem fim, cuidamos desse jardim. Sobe o elevador com todo o nosso vigor. Lentes para analisar, scanner pra nos